dar um belo pé de dança, e eu acho que a música dos XX acaba por unir esses dois lados de uma forma muito, muito elegante, e eu acho que é um bocadinho por aí que acabam por nos conquistar. E sobretudo porque o ICU, entretanto, foi crescendo também, foram sucedendo os singles, e o disco efetivamente é muito grande, portanto vai ser muito bom. Vai ser muito bom, e muito bom vai ser também este tributo a Zé Pedro. Who the fuck is Zé Pedro? Aqui a acontecer em direto e em exclusivo na SIC Radical. Vou-te largar, Ana Ventura. Sei que queres ir a correr até lá. Eu vou ficar bem atenta, e vocês também, aqui na SIC Radical. Who the fuck is Zé Pedro? Bora lá. Do it!
fui trabalhar, mas é pior do que andar a estudar. 8 horas por dia é muito para aturar. É tanto tempo que nem dá para pensar. Eu já vi.